Bem-vindos ao primeiro Globalcast. Estamos aqui direto do Encontro de Liderança Global da Lagoinha 2024, num momento especial com pessoas que eu gosto muito. Aqui do meu lado a gente tem Flávio Augusto da Silva, ele mesmo, GV, e que eu tenho a honra de conhecer há muitos anos, trabalhei com ele mais de 20 anos, não posso nem dizer que trabalhei, acho que ainda trabalho de alguma maneira, a gente está sempre em parceria, e é um prazer ter você com a gente, Flávio. Obrigado, Lisa, olha aí, hein? Seu novo papel, novos desafios. Estamos juntos aqui também. É verdade, você sempre me impulsionando a algo mais. E eu sou sempre muito grata a você e grata pela tua presença aqui hoje. Obrigado. Muito especial ter você com a gente, compartilhando aí tudo que você ensina, né, nas redes sociais e agora em especial aqui para os líderes da Igreja da Lagoinha. Foi uma honra. Obrigada. Estamos aqui também com a Lilian e o Silvano, que são os nossos líderes globais aqui da Lagoinha. Bem-vindo, Silvano. Bem-vindo, Elisa. Um prazer estar aqui com vocês. Para mim também é um prazer ter você, a gente que já se conhece há algum tempo, conheço o seu trabalho junto com a Lilian, que é muito minha amiga, e de novo estamos participando juntas, né, Lilian? É um prazer estar com você de novo aqui, fazendo esse podcast. Muito bom, e para quem não sabe, o CRI é um ministério da Lagoinha, que são os cristãos empreendedores, não é isso? Sim, todos os empresários e empresárias da Lagoinha que são membros, a gente se reúne, troca conteúdos, troca experiência, tem sido muito, muito bom. Muito bacana. E eu vou começar aqui, Flávio, conta para mim. A gente está no Encontro de Liderança, você hoje trouxe um conteúdo, né, bastante objetivo e prático para os líderes das igrejas espalhados pelo mundo, fazendo um paralelo entre a sua experiência como empresário compartilhando isso para esses líderes. Que conexão você vê entre igreja e empresa? A igreja é uma organização, ela não tem fins lucrativos, mas não significa que ela não tenha lucro, ela não gere lucro. É onde o lucro da igreja é a transformação das pessoas. Esse é o resultado que se busca através dessa organização. Uma empresa, ela já visa o lucro financeiro. Quem lida com empresa num nível maior, ele transcende esse conceito que ele, a partir do momento que ele percebe que também é um conceito limitado. Então, ele percebe que ele também deve buscar a transformação das pessoas. Uhum. E se ele alcança isso, então o lucro financeiro vai ser ainda maior, porque essas pessoas vão produzir mais, vão performar mais e vão gerar mais resultado financeiro para a empresa. Então, num nível mais evoluído para quem é um empresário e quer gerir uma empresa num nível mais elevado, se iguala muito o que é uma igreja, porque ambos buscam a transformação das pessoas. Uhum. Então, e no final das contas, o resultado financeiro para a empresa vai ser consequência disso. E, obviamente, a igreja tem transação financeira também, porque tem contas para pagar, tem despesas, tem investimentos, até para que ela promova tudo que ela precisa promover, precisa gerar também receita. Então, do ponto de vista de duas organizações que têm como a finalidade gerar resultados, cada um no âmbito financeiro e outro no âmbito da experiência humana, você percebe que vão haver características similares, como gestão de pessoas, gestão financeira, criatividade, empreendedorismo. Uma igreja precisa ser empreendedora também. Você comentou isso, né, que o pastor ele tem uma veia empreendedora, né, de empreender a igreja, a liderança da igreja é um empreendedor também. O evangelho por si só ele é empreendedor, não é? Você não tem garantias no evangelho. Você precisa empreender, construir, para que você tenha resultado. Então, a mensagem de ir para todo mundo e pregar o evangelho é um trabalho publicitário, né? É uma campanha publicitária, uma divulgação de um produto, é o lançamento das boas novas. Não é? É uma campanha que não acaba há 2.000 anos, está aí. É uma campanha que há 2.000 anos está aí, dando certo, que tem mais de 2 bilhões de clientes no mundo. É verdade. Não é? E que tem clientes que têm sido com LTV enorme, né? Você já tem segunda, terceira, quarta, quinta geração de pessoas. E muito mais, né? E muito mais. Então, não dá para ignorar isso, né? A pessoa pode até não gostar dessa história de igreja, desse negócio de crente, negócio de religião. A pessoa pode não gostar, tem todo direito, mas não dá para ignorar. Não dá para ignorar. São 2 bilhões de clientes, que há mais de 2 mil anos
se perpetuam, mesmo sendo perseguida, mesmo tendo guerras, mesmo tendo problemas políticos, e ela está aí. Não, e se a gente parar para ver, a maior força de crescimento está no boca a boca. Sim, você tem o boca a boca, você tem a venda direta, porque o evangelismo direto é a venda direta, né? Aliás, grande parte dos modelos de vendas diretas no mundo vem de experiências religiosas, os fundadores vêm de experiências que tiveram na igreja. É verdade. Então, esse modelo se perpetua, dá certo há 2000 anos. Né? O que dá certo há 2000 anos, acho que vale a pena parar para pensar um pouquinho, né? Se dá certo há tanto tempo assim. É verdade, tem que olhar para isso, né? É preciso, né? E Lilian, você que é uma empreendedora, né? Tá há tanto tempo empreendendo com seu marido, como que você vê a força de empreendedores dentro da igreja? Porque a gente costuma dizer assim, que não é o empreendedor e aí segunda-feira começa a vida secular, né? A gente vive Jesus diariamente, né? Então a gente ama trazer esse conteúdo para o empresário, que a empresa dele sim é um portal onde ele pode usar para falar de Jesus, né? Eu sempre falo assim, não é à toa que esse funcionário está trabalhando para você, esse fornecedor passa pela sua vida. Então dentro da igreja a gente tem dado chaves e conteúdos para eles conseguirem se enxergar a empresa como ministério também, né? Às vezes eles falam assim, não, eu sou só um empreendedor, não sou pastor, não sou isso, não sou aquilo, mas pelo contrário, o poder de influência, igual o Flávio estava falando mais cedo, é muito forte de um empreendedor, né? E a gente tem a liberdade. Na nossa empresa mesmo, a gente faz devocional, momento de oração. É, eu lembro de uma festa de Natal onde 6 pessoas aceitaram Jesus. Uau. Por que não, né? Por que não? A gente sempre teve esse sonho de usar a nossa empresa também para o reino. E eu não acho que é à toa que esse funcionário, né, a Maria, o João, o José, passou na sua empresa e não foi trabalhar para um competidor seu. Né? E você, como empresário cristão, que demonstra o evangelho também, você pode sim usar a sua empresa. Né? E é um canal de influência a mais que com você certeza. Tem para falar do evangelho. Com certeza. E já passaram muitos e muitos funcionários na nossa empresa e nenhum nunca falou, não quero trabalhar aqui porque vocês falam muito de Jesus ou porque vocês oram. Pelo contrário, eles amam que a gente tem uma fé estabelecida nos nossos valores, na missão da empresa, na visão da empresa. Então, tem sido um adicional até atrativo para ter funcionários bons e manter eles na nossa equipe. Muito bom. Várias vezes eles perguntam assim, mas por que vocês fazem isso? Daí eu falo assim, a gente só lidera como Jesus lidera. E a gente tem ensinado isso para o empresário aqui na Lagoinha. Lidere como Jesus lidera. Muito bom, muito bom. Agora, Silvano, essa dinâmica, né, de falar de Jesus na empresa, que teoricamente é visto como um ambiente secular, você teve dificuldade ao implementar isso? Como foi a recepção, a receptividade dos funcionários no início? Eu creio que a maioria dos empresários, eles têm essa dificuldade porque religiosamente nós somos criados que só poderíamos fazer missões dentro da igreja. Todo o resto era secular. Eu mesmo tive esse debate inúmeras vezes com meu pai. Seu pai é pastor, inclusive, sim, né? Sim, meu pai é pastor e eu fui para o seminário. E depois de 3 anos no seminário eu falei, não, isso aqui, essa visão não é para mim. Eu sinto esse puxar de ser empreendedor. Só que quando eu fui registrar minha empresa, eu registrei ela como Yahvé, porque eu queria dedicar ela para Deus. E eu já via esse sentimento de fazer tudo de acordo com a palavra, no tratar, na recompensa do funcionário. Então, para mim, não foi difícil, mas eu entendo porque as pessoas têm essa visão, porque elas foram inculcadas isso por centenas de anos. Né? Uhum. É uma coisa que, diríamos assim, o diabo gosta que a gente entenda que são pontos separados, mas o reino, ele desde o começo, ele foi um reino de Deus criado para todas as coisas. Nós fomos criados para governar em todas as áreas. Deus nos deu a terra para governar. E ele falou sobre a água, sobre a terra e sobre o mar, né? Sobre o ar. Então, quando nós entendemos a palavra, eu fui criado na palavra. E por muito tempo meu pai falou assim, você está saindo para o secular. Eu falava para meu pai, não pai, eu não estou saindo para o secular. O senhor tem a sua igreja e eu tenho a minha. Né? No começo era 10 funcionários, depois 50, depois mais de 300. E eu falo assim, ó, pai, só tem uma diferença, eu brincava com ele.
na sua igreja eles dão dízimo, na minha eu tenho que pagar eles para é inverso, aparecer, né? É o inverso. Mas a missão nunca deixou de ser essa, para a gente nunca deixou de ser essa. Muito bom. Flávio, como que você... Posso dar uma visão aqui? Uhum. Para ficar um pouquinho mais polêmica? Claro, você gosta, com polêmica, né? tem mais audiência. Vamos lá. Eu tenho uma visão um pouco diferente sobre isso que a gente está falando aqui. Eu gostaria de deixar isso aqui para todo mundo, né? Primeiro, para mim não existe a divisão de secular e eclesiástico. Uhum. Exato. Sim. Eu acho que essa divisão de secular e eclesiástico foi uma ficção religiosa. Isso. Que as pessoas inventaram. Nem existe na Bíblia essa palavra. Nem secular. Existe na Bíblia essa palavra, não é? Então, se Deus é Senhor sobre tudo, então tudo é tudo. Uhum. Tudo é tudo. É a totalidade das coisas. Então, o que é o reino de Deus? O reino de Deus ele é o eclesiástico? Ou seja, o reino de Deus são as atividades da igreja? O reino de Deus é a programação dos eventos? Sim. O reino de Deus é a festa de jovens? É o momento de louvor? É o reino de Deus? O que é o reino de Deus? O reino de Deus é tudo. Sim. Deus é Senhor sobre tudo. Tudo inclui tua família, teu trabalho. Então, teu trabalho, o culto. Então, dentro dessa perspectiva... desculpa. Dentro dessa perspectiva... a tua empresa é um lugar tão santo, sagrado quanto o palco. É isso aí. Que para alguns, se você chamar de palco, já fica estranho, porque ele gosta de chamar de altar. De altar, né? Sagrado, entendeu? Altar sagrado. Então, você vê, de novo, você começa a entrar num campo que a gente vai voltar lá no Antigo Testamento, não é? Que o Santo dos Santos, né? O véu foi rasgado, já não existe mais essa relação. Não é? Ou seja, se eu entendo que a minha casa é tão sagrada quanto o lugar que a gente chama de igreja, porque igreja não é um lugar, Sim. aqui é só um prédio, né? A igreja somos nós. Isso aí. Nós somos a igreja. Isso aqui não é igreja, isso aqui é um prédio. Uhum. Não é? Podia ser um cinema, podia ser... Não é? Então, ou seja, quando a gente ressignifica toda essa perspectiva, a gente entende que não tem a separação do secular e o eclesiástico. Então, se não existe separação entre o secular e o eclesiástico, e a tua empresa, e a tua casa, a tua família, ela é tão sagrada quanto aquele lugar que você chama, que a pessoa chama de igreja, que na realidade não é, é só o prédio, se não existe essa separação, então muita coisa já cai por aí. Sim. Então essa é a primeira coisa que eu gostaria de ter uma outra visão. Outra a coisa também que eu gostaria de ter uma visão, que evangelismo é venda. Sim. É a venda das boas novas, é a apresentação... Mas isso parece profano, né? Você falando dessa maneira assim, meio que assusta o pessoal. Mas não tem problema. Mas religioso, tá né? Mas religioso, A gente está aqui para libertar as pessoas para um pensamento maduro. Isso aí. Não é? Respeitoso, maduro, sobre, sobre aquilo que a gente chama das coisas de Deus. Né? O que são as coisas de Deus? Não são as coisas eclesiásticas? Não, é tudo. Tudo, tudo é Deus. Tudo, tua família, teu trabalho, não tem divisão. Não existe departamento espiritual, departamento pessoal, departamento profissional. Tudo é uma coisa só. Não, não tem um eu pessoal, eu profissional, eu espiritual. Eu sou eu. É uma coisa só. Esse é o primeiro erro que as pessoas cometem, querer dividir a vida, né? Eu acho que a gente não tem que dividir a vida é uma só. Não é? Mas aí quando a gente vai, quando a gente entende que o evangelho é a boas novas, que são as boas novas? São as boas notícias. Boas notícias sobre uma vida com mais esperança, não é? e tudo que envolve o Evangelho. Quando eu entendo que isso é um projeto, é um novo projeto de vida, evangelizar nada mais é do que apresentar a alguém um novo projeto de vida. Uhum. E como toda apresentação, e como toda venda, e como toda publicidade, como todo marketing, como tudo que a gente quer divulgar para que as pessoas sejam influenciadas, de alguma maneira sejam influenciadas e tenham acesso aos benefícios da novidade de vida, deve ser feito com estratégia. Deve ser feito com estratégia. Então, assim, tu trabalha comigo há 30 anos. Você sabe do que eu estou te falando. Bastante. Teu marido se converteu na empresa e eu nunca fiz culto na empresa. É verdade, é verdade. Não só ele, né, Flávio? Acho que muitas pessoas ele, são fruto... dezenas e centenas de pessoas. Dezenas, é verdade. Não é? Ou seja, o melhor marketing
é um cliente satisfeito. E eu me lembro que tinha muita curiosidade sobre você. Claro. Né? Porque você sempre foi muito discreto sobre a sua fé. Você fala publicamente. Também discordo. Não fui discreto com a minha fé. Porque a minha fé não é expressada, ela não é expressada pelo que eu falo. Ela é expressada atitudes. Pela minha vida. E isso sempre foi o que atraiu a minha vida as pessoas, nunca foi discreta. Inclusive. Nunca foi discreta. Então o ponto é que esse é o ponto. O único meio de comunicação para o evangelho não é a fala só. É a vida. Você, desculpa, não é a boca só. Você pode falar com o teu corpo, com a tua atitude, com o teu exemplo. Com a sua reação, momento com a sua de pressão. Momento de pressão. Entendeu? Como você reage. Então, do ponto de vista estratégico, a melhor forma de vender um produto é um cliente satisfeito. É a com prova certeza. Social. Sim. Então, ou seja, um cliente satisfeito com a novidade de vida é aquele que se comporta como um cliente satisfeito. E outras pessoas vendo um cliente satisfeito, ela vai perguntar, peraí, teu marido, por exemplo, ele, poxa, como é que o Flávio trata a Luciana? Sim, poxa, eu nunca quis casar na minha vida, não. É verdade. Mas... Aliás, obrigada mais uma vez. Nunca quis casar na minha vida, não, mas olha, desse jeito eu quero. Isso. Se for aí, assim, se eu for quero. Se for desse jeito, eu quero. E aí conheceu você, aí depois vocês se casaram, mas, em outras palavras, a influência sobre o que é o casamento, sobre o que é um comportamento cristão, de fato, é no dia a dia e é no comportamento. Então, eu acho que, estrategicamente, quando você vai fazer, vamos fazer um culto na empresa aqui, você cria barreira em algumas pessoas vão achar legal, outras não vão, outras se sentem constrangidas, porque você é chefe, você está, eventualmente, colocando. É o mesmo cenário acontece na questão política. Não é? O mesmo cenário acontece. Então, assim, eu acho que pode fazer, claro, pode, as pessoas são livres, qualquer empresário pode fazer isso. Eu acho que não é a melhor estratégia. Eu acho que a melhor estratégia é no tete-a-tete, é no um a um, é no relacionamento. Até por efeito de marketing, porque isso desperta curiosidade. Desperta por que o Flávio é assim, né? Flávio, poxa, é Flávio honra a família, tem princípios e valores. Olha como ele fala tanto dos valores, né? Então, no fundo, assim, do que eu estou dizendo, não é uma discordância sobre a influência para o evangelismo, não é isso. É estratégia para isso, né? O empresário, ele tem um poder de decisão dentro da empresa dele. Ele é o... Sim. Ele é o comandante geral daquela empresa ali. Então, às vezes, a implantação de práticas cristãs dentro da empresa afasta um número de pessoas. Você acha que, na de minha repente, opinião, pode... Você tem um número de perdas grande, entendeu? Ao passo que a convivência e o relacionamento, o testemunho e a convivência individualizada gera um resultado no médio prazo maior. Eu fui testemunha disso, né? Quantos funcionários foram se convertendo o que acontece, à medida do caminho. Era uma outra estratégia, entendeu, Lilian? Não tinha abertamente a leitura da palavra, como vocês têm, mas tinha uma expressão muito forte, né? Até porque não era só o Flávio, né? Mas grande parte da liderança era cristã. Então, existia uma prática que os funcionários falavam, mas por que eles são diferentes? Mas não eram, né? No início. Nem todos eram no início. Não eram, depois as foram pessoas se convertendo. Foi acontecendo, e é natural. Né? O bom testemunho, o cliente satisfeito, vende mais do que a propaganda de 30 segundos na televisão. É verdade. Com certeza. Eles observavam com vocês, certeza. Né? Observavam muito e ficavam assim, por que eles são dessa maneira, né? O que leva a eles? E aí, no individual, como o Flávio falou, inúmeras, centenas de vezes a gente sentava no individual, aí sim, no individual a gente expressava mais, com mais liberdade. Mas, de novo, isso é uma escolha. É só uma estratégia. Não estou dizendo que não pode fazer outra coisa, nada disso. É só eu que... penso que é uma estratégia mais interessante, dá mais resultado. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta sobre a liderança da igreja e a liderança da empresa. Então, a empresa é sua, você como empresário decide qual é a estratégia que você vai adotar, mas e como você escolhe a sua liderança, o seu critério para que eles continuem, para que eles prossigam fazendo como você faz? Tem algum critério, por exemplo, Silvano, você que é abertamente cristão na sua empresa, você seleciona a sua liderança segundo a sua fé, como funciona? Não, nós não determinamos isso, nós sempre olhamos para o critério de quem é a pessoa que está contratando para essa vaga, né?
Já tivemos esse conflito de sentar na mesa e ter uma pessoa cristã e uma pessoa não cristã. Sim, várias vezes tivemos. E sempre optamos por escolher a pessoa com o melhor currículo. Ótimo. Por quê? Porque nós sempre tivemos esse entendimento de que se a empresa tem só pessoas cristãs, a gente não existe processo de transformação, não existe processo de testemunho, né? E o testemunho, eu concordo assim, 100% com o Flávio, é o que mais fala é a nossa vida. As pessoas que entram dentro da nossa empresa, elas não necessariamente elas iriam a uma igreja num final de semana, mas elas estão ali de segunda a segunda, né, nos Estados Unidos, ou de segunda a sexta, segunda a sábado, ali tendo a nossa experiência de vida, assistindo a gente e entendendo e vendo o nosso comportamento de como que nós lidamos com cada situação, com cada desafio, tanto com o cliente quanto com o funcionário, né? E isso é a Bíblia que eles vão ler, né? Uma vez eu ouvi essa frase, né? Que talvez a única Bíblia que a pessoa vai ler é o seu comportamento, sim, a sua vida, né? E as responsabilidades, quando dá uma situação crítica, né? Um BO, como falam aqui, como que eles olhavam para a gente? Como que você vai lidar essa situação? O funcionário entrou no prédio e destruiu alguma coisa lá dentro. Ah, a gente vai falar que não era a gente, né? Porque o respaldo, a dívida cai sobre o empreendedor, certeza, né? Não sobre o funcionário. Então a gente fala, não, a gente sempre vai falar o que é certo. Essa integridade partia de nós, então eles vendo isso, eles falam assim, uau, realmente, independente do resultado, se eles vão ter um benefício financeiro ou um prejuízo, eles estão sendo fiéis ao que eles acreditam. Muito bom. Então a gente sempre teve isso muito claro. Dentro da nossa indústria, nos Estados Unidos, o turnover é de 80 e poucos por cento. O nosso era de 14. Uau. As pessoas amavam trabalhar conosco. Incrível. Né? Por quê? Porque a nossa experiência estava ali, não só falada, mas nas nossas atitudes do dia a dia. O que eu mais gosto de falar, eu tenho uma versão de vendas muito diferente do Flávio, porque o Flávio vende um produto onde que você traz as pessoas. O nosso, a gente tinha que vender o produto, nós vamos no seu prédio, deixar o seu prédio espetacular. Então, um pouco diferente. O nosso cliente assinava um contrato 5, 6, 7, 8 anos contínuos. Um cliente ali na escola de inglês, 6 meses, 1 ano, 2 anos, muito, né, muito diferente. Porém, uma coisa muito similar na área da venda, e ele falou assim espetacularmente hoje, eu nunca tinha visto essa apresentação de igreja e empresa tão clara. Um paralelo, né? E assim, eu estava ali, estava saindo fogos de artifício da minha cabeça, né? Mas assim, nós tivemos uma experiência diferente. Eu nunca tive equipe de venda, né? A Lilian era a vendedora da empresa. A gente chegou a crescer a empresa 10 vezes em um ano. Mas no fim, né, antes da gente fazer a venda da empresa, nós gastávamos 12 mil dólares por ano de marketing, porque a nossa venda era o nosso cliente referindo para o outro cliente. E a gente falava assim, ó, desculpa, não podemos começar o serviço da sua empresa daqui... Vocês chegaram nesse nível até de ter 60 que dias. Ele. Você vai ter que esperar 60 dias para a gente iniciar o projeto aí. É incrível. Porque o nosso funil é esse, né? Então, até não pegar mais do que deveria. Então, todas essas experiências, hoje a gente pode trazer para o CRI e falar assim, ó, cuidado, a fome gulosa de crescer muito rápido pode te... atrapalhar na reputação com o cliente, claro, que já é o seu cliente. Acaba muito perdendo bom. O cliente por falta de cuidado, por ser muito guloso no crescimento. Sim, com certeza. Agora, a gente falou, né, de vários aspectos. Deixa eu só fazer um comentário para reforçar, claro. Elisa. O que ele disse é muito importante. A gente também, quando contrata, eu não quero saber se a pessoa é cristã, macumbeira, se ela é espírita, se ela é católica, se ela vota no partido X, Y, Z. Não faz parte nem do nosso processo. Bom, você foi diretora de RH. Eu fui diretora de RH. Não faz mesmo parte do processo seletivo. Do nosso processo seletivo, verificar nada disso. Nada disso. Se eu pudesse escolher, se eu quisesse entrar nessa questão, eu queria uma empresa só quem não é cristão. Se eu pudesse. Mas eu também não entro nisso. Porque os cristãos também têm que trabalhar. Entendeu? Então, se ele é bom, seja contratado. Não vamos fazer acepção de pessoas. Não, né? Faremos, não fazemos acepção de pessoas. Entendeu? Ou seja, poxa, o cristão quer trabalhar, ele é bom, a gente vai contratar os melhores.
A empresa tem que contratar os melhores, tem que contratar da religião X, Y, Z, tem que contratar os melhores. Tá? Se eu pudesse escolher, mas por que eu escolheria só trabalhar com quem não é cristão? Porque aquele cara que está naquele ambiente, ele vai conhecer... É o campo missionário. Mas isso aí seria... Eu acho que é quando a gente mistura um pouco as estações, que eu acho que não é saudável. Não é saudável. Então, assim, o que ele colocou aqui é excelente. Não é? Ele contrata os melhores. É pelo currículo, ponto. E aí, no dia a dia, você vai se relacionar com as pessoas. Porque é importante... Desculpa, só para concluir, Lilian. O importante é o seguinte. A empresa é parecida com a igreja, mas a empresa não é igreja. Não é. Definitivamente não é. Não é. Então, senão daqui a pouco você só vai comprar cristão, vai ter culto. Faz o seguinte, você tem um chamado pastoral, abre uma igreja. Vai lá, faz um seminário, faz o carisma. Poxa, vamos... Se apresenta. Não é? Então, é muito importante. Porque senão o empresário corre o risco de... Inverter os papéis. Ao confundir isso tudo aí, no final ele quebra. No final ele perdeu o foco, ele não entendeu qual a identidade dele. Entendeu? Sim. Ele é uma empresa. Uhum. Mas o foco dele é... O que eu ia acrescentar é que é bíblico você fazer tudo com excelência. Então, assim, você é um empresário cristão, se você tem uma escola de inglês, que seja a melhor escola de inglês ali, é isso aí. Né? Comparado com outro que não é cristão, porque Deus nos chama para fazer tudo com excelência. Isso. Então, como você vai fazer tudo com excelência só selecionando esse grupo de pessoas e não aquele, né? Exatamente. Jesus não faria isso. Exatamente. Né? E biblicamente também, Jesus fala que não é para a gente separar o joio do trigo. Nós temos que ter os dois ali. Na hora certa, ele é separado. Não dá para separar logo no início. Tem que deixar crescer para ver. Porque a gente só vai saber qual é qual com a vivência e o processo. Né? Com certeza. Agora, para a gente caminhar aqui para concluir a nossa conversa, eu queria falar um pouco dos erros que a liderança às vezes comete por confundir os papéis. E até, Flávia, a liderança da igreja. Hoje você fez, você orientou, né, o pessoal, toda a liderança da igreja, pastoral. O que você acha que acontece? É que essa liderança, ela até atrapalha quem está abaixo dela, ou não consegue montar um time, ou não consegue ter essa visão de empreendedorismo dentro da igreja? Todo liderado é reflexo de um líder. Então, um pastor, um líder, ele tem uma responsabilidade muito grande sobre a vida das pessoas, no sentido de que ele é uma das influências que ajuda a formar aquela pessoa. A igreja tem um papel educacional muito grande. Ele pega a criança, pega do berçário, a criança, até o casamento, faz até o funeral. Então, é verdade. Se você analisar, a igreja tem uma responsabilidade muito grande. A atuação da igreja na sociedade é muito ampla. E nesse papel educacional que a igreja tem, o líder tem uma influência muito grande sobre aquelas pessoas. Então, um líder com uma cabeça medíocre vai formar liderados medíocres. Medianos, entendeu? Um líder ousado vai formar liderados ousados. Percebe? Então, assim, o papel da liderança sobre os liderados é de grande responsabilidade. Então, essa formação... Essa reciclagem desse líder é um trabalho que eu percebo que o André tem feito bastante aí, que busque trabalhar para melhorar, para que esses líderes melhorem, e melhorando essas pessoas, esses líderes, todo o restante do pessoal vai melhorar também. Tem uma chance maior de evoluir. E aproveitando essa deixa que você falou, né, que o André tem investido, ele tem falado algumas vezes, né, publicamente, o quanto que você abençoa a vida dele. Que contribuição você acredita que seja a maior contribuição que você tem dado ao André Valadão e à Igreja Lagoinha? O André é um querido, é um amigo querido que, antes de mais nada, eu gosto de estar junto com ele, porque acho que é uma questão de relacionamento, amor mesmo, de uma amizade. Né? E aí, naturalmente, nesse relacionamento, a gente contribui com aquilo que a gente aprendeu, com aquilo que a gente sabe. O André é um empreendedor fantástico, cara de uma capacidade empreendedora incrível, né? Que tem aí, onde ele colocou a mão, você vê que está florescendo, é um resultado direto disso. Um cara sério, uma pessoa que tem compromisso com Deus. Não é? Eu acho que as maiores contribuições que eu pude dar nesse período são coisas mais de gestão, são coisas mais de organizacionais,
que sejam, são coisas mais secundárias na minha visão, porque eu acho que a questão da visão e o ímpeto empreendedor é aquilo que ele tem natural ele tem, dentro né? dele. E ele é forte, ele né? Ele é muito forte, muito natural e o resultado é incontestável. Pequenas contribuições nessa mais parte de organização e gestão que eu acho que foi onde eu ajudei um pouquinho mais. É muito importante ter você aqui por perto, obrigado. Né? Ele sempre agradece muito e é muito feliz de ter você ao lado dele. E eu fico muito feliz também por você estar cooperando, né? Todo esse tempo, porque aí eu tô aqui, né? Que bom. Foi muito bom, muito bom. Bom, pra gente terminar, eu gostaria de te ouvir, Silvano. Que dica você dá para os líderes, né? Pessoas ou que têm desejo de liderar, para que eles sejam mais empreendedores naquilo que eles estão fazendo? Quer seja dentro da igreja ou fora da igreja? Bom, para mim é muito claro, eu e a Lilian somos o resultado da visão do pastor André, da convicção dele de confiar em pessoas. Há 5 anos atrás eu entrei na Lagoinha e já éramos empresários, já tínhamos a empresa relativamente formada, mas não tínhamos essa convicção do que a gente podia fazer dentro da igreja, como que a gente poderia transformar dentro da igreja. A gente tinha sido ensinados a deixar as coisas separadas. Então, ele nos colocou e nos, assim, colocou ali no CRI. Ele acreditou em vocês. E nós passamos a vivenciar isso e entender que a gente poderia andar, caminhar junto com outros empresários cristãos e crescer, né? E hoje nós estamos num ponto aqui, sentado com duas das minhas referências, que eu sempre falo para a Elisa, que por eu ler bastante sobre a história da WhatsApp, eu já sabia quem era ela quando eu vi ela em Cancún. Né? A Lilian, mãe, mas você está todo histérico, o que você viu a Elisa? Eu falei, isso porque eu sei quem ela era. Então, assim, hoje a gente tem a experiência de sentar junto com vocês aqui, e pessoas que eu admiro demais, pastor André, que eu admiro muito mesmo, é uma referência para mim. E eu diria para todo pastor que ainda não tem o CRI, ou talvez tenha começado o CRI, confie nos seus empresários. Eles vão dar um retorno abundante, serão, como o Flávio falou, árvores frondosas dentro da sua igreja. Tarão sombra, tarão frutos, e eu tenho certeza que eles serão transformados. Muito bom, muito bom. E aí, Lilia, para terminar, que dica você dá para aquele que quer ser um líder, às vezes, na igreja, na empresa, e não sabe por onde começar? Sim, uma coisa que eu vejo que acontece tanto na igreja quanto nas empresas é eles quererem contratar ou chamar para trabalhar por perto um amigo ou um parente, só porque tem essa afinidade, mas sem antes ver, é o perfil certo? Uhum. Tem os skills que eu preciso para essa posição, para trabalhar, para chamar para perto? Às vezes a gente já errou de colocar a pessoa certa no lugar errado, né? Acontece. Aquela coisa. Uhum. Eu chamar a pessoa certa para o lugar certo. E eu vejo isso muito no pastor André. Ele vai chamar um líder de jovens. Ele quer saber quem é o melhor pastor ali possível, imaginável, para cuidar dos jovens da nossa igreja. Né? A gente como empresário também. Quem é a melhor pessoa possível para estar ali no cargo de RH? Com certeza. Né? É aquela pessoa que não sabe nem olhar na cara de uma pessoa para falar direito, né? Que não sabe se comunicar com alguém? Não, né? Então, acho que qualquer líder que você queira ter uma posição, queira ter sucesso na sua liderança, é trazer as pessoas certas e por elas nos lugares certos. Muito bom. Eu aprendi com o Flávio que você, quando contrata alguém, você tem que confiar não só no caráter dela, mas também na competência. E, às vezes, principalmente na igreja, por a gente ser irmão, confiar, a gente acaba colocando em posições que a pessoa não é onde ela vai florescer, ou não é onde ela tem skills, não é onde ela tem habilidades. E aí pode, inclusive, atrapalhar ao invés de ajudar. Eu costumo falar que é uma linha muito tênue, né? Entre você ser bonzinho e você ser uma pessoa boa, né, na sua liderança. Tem gente que confunde. Ah, não tem problema, não. Aquele pastor, aquele líder, ele é muito bonzinho. Ele vai deixar ou ele vai aceitar, sabe assim? Sim, é uma sim. linha muito tênue, né? Tem que ter bastante cuidado, ser zeloso. Boas dicas. Agora você, Flávio, para a gente encerrar, que dica você quer deixar aí para quem está nos assistindo? Bem, eu espero que você tenha acompanhado essa aqui. Espero que você tenha acompanhado nossa participação hoje à tarde. Se não, acredito que esteja gravado. Mas, basicamente, eu poderia resumir quando a gente recomendou que cada líder aumentasse a sua estatura como líder. Não é? Que o líder, ele produz na sua própria estatura.
Ou seja, quanto mais ele crescer, mais alcance ele vai ter. E crescer se refere, é preciso se desenvolver. É preciso ter um desenvolvimento de competências, um desenvolvimento de visão, do seu comportamento e como você reage. Quanto tempo você leva como líder para reagir a uma frustração? Você demora muito? Você leva um dia? Leva uma semana? Digamos que você leva uma semana. Enquanto você está frustrado ali, você acha que você... Em que tipo de influência você se tornou para o seu liderado enquanto você está frustrado? Quanto tempo você leva para reagir a uma traição? Porque quem decidiu trabalhar com gente, decidiu se expor a uma possibilidade de ser traído, de não ser reconhecido, de ser injustamente julgado. Como você reage a isso? Como é o seu comportamento diante desse tipo de adversidade? Pode ter certeza que quanto maior for a sua estatura, mais rápida será a sua reação para se recuperar, para ir para a próxima. Aí tem um trocadilho que eu gosto de fazer. Você tem que ter amor ao próximo, né? Próximo, né? Deu errado aqui, ó. Próximo. Então, tem que ter amor ao próximo. É um trocadilho, óbvio, né? Porque você precisa rapidamente sair do teu estado de tristeza, chateação, já levantar a cabeça e já lembrar da tua missão, ir para o próximo. Liderar é isso, antes de mais nada, é liderar a si próprio. Liderar pessoas, antes de mais nada, é liderar as suas próprias reações. E quanto mais você aumentar nessa estatura, tu vai ter um alcance maior nas pessoas que você lidera e, por consequência, o resultado vai ser bem maior, seja na empresa, na tua igreja, onde você estiver. E a busca por essa evolução, por esse crescimento, segue aquele versículo, né? A vereda dos justos é como a aurora. Ela vai brilhando, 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 até se tornar um dia perfeito. A aurora é assim. Está escuro, de repente, está dia, até se tornar um dia perfeito. Então, a evolução, o crescimento de um líder acontece pouco a pouco. Quando você menos percebe, você é um líder capaz, aquele líder que você sonhou ser, não é da noite para o dia, é igual você vai na academia, você vai lá, faz o exercício e tal, no dia seguinte mudou alguma coisa? Mudou nada. Aí tu faz no segundo dia, mudou alguma coisa? Também não mudou nada. Uma coisa é certa, se você continuar, uma hora, você se der conta, ih, mudou. É assim que funciona. Liderança é assim também. Qual foi o momento que você começou a liderar bem? Ninguém sabe que momento é esse. Depende de uma série de sinapses cerebrais para que esse momento, esse clique aconteça. Mas uma coisa é certa, se você persevera, uma hora acontece. Então, o aumento da sua estatura como líder vai levar você a ter resultados bem diferentes. É isso que eu tenho para dizer. Muito bom, Flávio. Eu tenho uma frase, né, que eu já ouvi, que é assim: ninguém é muito bom naquilo que faz pouco. Então, para ser um bom líder, você tem que persistir, permanecer, para alcançar a liderança e a estatura que você deseja ter. Obrigada, Flávio. Obrigado, Elisa. Depois de quase 3 décadas, eu não me canso de te ouvir. Obrigado. Muito obrigada pelo carinho, estar aqui com o seu tempo. E você também, Silvano e Lilian, prazer estar com vocês. Prazer, nós também. Olha, o CRI é um projeto maravilhoso. Eu tive a oportunidade de falar lá no CRI Orlando. Eu acho que tudo que vocês possam reunir empresários e ajudar um ao outro e dividir conhecimento, ajuda em cada um, dá muito resultado. E óbvio, eu acho que cada líder, cada pastor deve ter muito interesse em desenvolver e ajudar os seus empresários na sua cidade a crescerem. Com certeza. É um excelente investimento. Com certeza. Obrigada, Silvano. Obrigada, Lilian. Que Deus abençoe o CRI, que vocês possam realmente influenciar. A sociedade precisa de líderes cristãos, empresários cristãos que deem o exemplo, trabalhem com integridade, né? E sejam um canal aí para muitas vidas se converterem com o exemplo de vocês. Amém. Bom, você pode compartilhar esse episódio com quem você gosta, com quem precisa ouvir, né? Esse testemunho falado aqui. E esse foi o nosso primeiro Globalcast. Você pode continuar seguindo a gente nas redes sociais, conhecer um pouquinho mais da história de cada um de nós. É isso aí. Amém. Até lá.